Quando alguém passa a usar um jeans Carlana, as más línguas dizem logo que essa pessoa nasceu com o bumbum virado para a lua. Mas não percebem que o ingrediente fundamental para se alcançar o sucesso é a forma como as pessoas se vestem. Você é capaz de perceber, não é? Carlana, o jeans das pessoas que sacam tudo. Seda está lançando o primeiro bálsamo condicionador com três intensidades: suave, médio, intensivo. Há muito tempo esperava um condicionador assim. Se o estado dos teus cabelos muda, o novo Seda Bálsamo Condicionador muda junto.